Boa tarde, sejam todos bem-vindos a mais um Cartoleiros Brasil, 30ª rodada do Campeonato Brasileiro e do Cartola FC. E nós estamos aqui mais uma vez para dar dicas para você imitar nessa rodada. Sexta-feira, véspera de feriado, e a gente aqui, mais uma vez com o portal SB Notícias. Primeiramente, dar boa tarde ao meu amigo que está aqui novamente, Júlio Victorino. Seja bem-vindo, Júlio. Mais um Cartoleiros. Valeu, mais um, hein, pessoal. Reta final do Campeonato Brasileiro. E uma rodada cheia, hein, de clássicos. Isso aí. Ao meu lado aqui, à esquerda, ele que já esteve no último programa aqui me substituindo, Matheus, seja bem-vindo também, Matheus. Boa tarde para todos aí. Chegando na reta final do Campeonato Brasileiro e um jogo em destaque essa rodada é o Grenal. Tá aí, ó. Rodada essa que promete. 30ª rodada, o campeonato já vai chegando à sua reta final. O Flamengo aí deu uma escorregada, né? Será que os palmeirenses já podem ficar... achando, opa, acho que dá ainda, hein? O Flamengo vai começar a escorregar agora, vamos pra cima. Olha, não sei nessa questão, né? Mas assim, o Palmeiras tem confronto direto ainda com o Flamengo, né? A pontuação caiu pra 8, então se você colocar o jogo Palmeiras e Flamengo, caso o Palmeiras vença, já são 5 pontos. Pra 8 rodadas, dá pra acreditar, viu, palmeirenses? O empate do Flamengo, né, diante do Goiás, um jogo tumultuado, diríamos assim, né? Bem pegado, o Flamengo chegou a abrir 2-0 e cedeu o empate para o Goiás, né, Matheus? Exatamente, ainda teve a expulsão do goleiro César, meio maluco, já tinha sido expulso, voltou e depois tomou vermelho direto. Ficou com a esperança. Duas expulsões. Ficou assim, esperando, será que eu vou voltar para o jogo? Não, só deu um vermelho. Mas é o Flamengo, né, que nessa rodada agora vai enfrentar o Corinthians, a gente daqui a pouco vai passar todos os jogos da rodada. E você que está acompanhando nosso programa, que quiser participar, né? Não sei se esse ano ainda você vai querer entrar na liga, né? Já tá nessa reta final. Ano que vem tem mais. Mas né? É legal, vai treinando já pra temporada do ano que vem, né? O Júlio já vai começar a treinar. O Júlio ano que vem volta com tudo, né? No que vem tamo aí no Cartola. Tem troféu Cartola, então. São três, né? Três. Campeão, segundo e terceiro, né? Das três melhores colocados. O Diego Petrini foi campeão do primeiro turno. E tá líder ainda, né? Você, Matheus, como que tá a posição? Falar a minha não, porque a minha não sei nem falar o tanto de número. Eu estava na sexta colocação, depois dessa rodada que foi bem ruim, caiu pra 11º, agora tá complicado. Pô, então os caras tá bom na liga, hein? Porque de sexto que é pra 11º, o pessoal foi bem aí. Ah, isso. E você vê que foi uma rodada onde, principalmente o Atlético Mineiro, né, decepcionou pra muita gente. Eu vi bastante gente escalando jogadores do Atlético Mineiro e o Atlético em casa perdeu pra Chape. A Chape respira ainda, hein, no Campeonato Brasileiro, pensando em próxima temporada. O Atlético vai repensar até o trabalho do Wagner Mancini, né, porque, na verdade, ele pediu o contrato de 3 meses já pra ter essa experiência no comando do Atlético, mas eu não acredito nem na permanência dele no ano que vem na frente do Galo. Derrota totalmente ruim para o time do Galo. Sim, em casa, né? E agora a Chape pega o São Paulo e tem essa esperança, né? Porque o São Paulo com a Chapecoense lá. Arena Condá, né? Arena Condá, olha, vai ser um jogo do São Paulo bem complicado. Bom, vamos começar a passar os jogos da rodada então, nessa 30ª rodada, a gente vai colocar aí na tela. Primeiro jogo no sábado, às 5h, no Castelão, Fortaleza e Atlético Mineiro. Tá aí mais uma pedreira pro Atlético, né? Mais uma, Fortaleza em casa muito forte, né, diante do seu torcedor. Briga também, né, para pelo menos uma vaga ali na Copa Sul-Americana. Então, eu acredito que esse jogo é mais Fortaleza, viu? Acredito aqui no tricolor. E você, Matheus? Olhando as entrevistas do Rogério Ceni falando que o Fortaleza está bem fortalecido, que vai brigar pelo menos para a Sul-Americana. Creio que o Fortaleza ganha tranquilo do Atlético. O Jeca está compartilhando tá aqui. Aí, ó, viu? Posição dos dois, né? O Fortaleza hoje ocupa a 12ª e o Atlético Mineiro a 13ª posição. O Atlético já chegou a figurar ali no G4 por várias rodadas, né? Teve essa queda que agora diria ser ladeira abaixo, né? Ditado popular. E eu também acho que o Fortaleza pode vencer esse jogo. Não sei se tranquilamente, mas tem um futebol para vencer. Até porque é obrigação do Atlético também ir para cima do Fortaleza. Sim. Depois de perder em casa, tem que recuperar fora os 3 pontos. Então, vai ser um jogo bem pegado. Mas, por fim das contas, ainda eu acredito que o Fortaleza vença. É isso aí. E eu queria convidar você também que está assistindo. Vamos participar com a gente, né? Compartilhar a nossa live. Já tem pessoal chegando aqui já. Ó. O Luiz Roberto Boraschi disse: o Jaca acertou o capitão na última rodada. Jaca, hein?
O Svorazki tá acompanhando hoje lá da cantina DC, né? Ele teve compromissos culinários, ele que é um cozinheiro de mão cheia, né? Ele disse. É, e ele acertou o CSA, viu, rapaz? Acertou o CSA. Yeah, o William não veio aqui hoje porque acho que parece que ele foi lá pra pagar a aposta, que ele perdeu mais uma vez pro Svorazki. O Svorazki falou que adora apostar com o William. Você tem um cara que ele gosta de apostar e com o William. Mas é largo também, né, cara? Apostou no CSA e deu o CSA, embora aí. A fase do Corinthians. Mas ele já tinha, acho que até eu já tinha essa certeza que o CSA venceria o Corinthians. Sim, né? sim. Tá lá, vão ter aqui também, ó. Gustavo também tá assistindo, né? A Heloísa mandou aqui boa tarde, que é minha irmã lá do Paraná. Um abraço pra Heloísa. Pessoal, pode comentar aí também, pode, né? Escalação, daqui a pouquinho o Márcio vai passar, né? Sim. Mas o pessoal pode comentar aí também. Vai mandando aí suas dicas. Manda o goleiro, os zagueiros, laterais, meias, atacantes. É isso aí. E a. Também a minha namorada, a Rose, também está acompanhando hoje, está lá no seu horário de almoço. O Fernando Giordano, manda um abraço para o Grupo Tricolor. Está aí um abraço aí para a galera do Grupo Tricolor, Fernando. É, nosso Tricolor, infelizmente, está complicado, está difícil, né? Mas não vamos desistir, não. Esse ano não dá, mas ano que vem a gente vem com força máxima. Então um abraço para a galera lá que acompanha. O São Paulo vai brigar pela vaga da Libertadores. É, mas tem que fazer bonito, né? Porque se classificar para Libertadores, chegar lá ano que vem e fazer feio... Vamos entender também que o Palmeiras está na caça ao líder. Então, normal tomar 3-0 do Palmeiras. É, eu acho que... Mas poderia ter jogado um pouquinho melhor. Acho que deixou o time... Na questão técnica, sim, muito abaixo. Muito abaixo do esperado, né? Mas vamos lá, então. Segundo rodada, segundo jogo do sábado ainda, às 7 horas... Palmeiras e Ceará, jogo na Arena do Palmeiras. Na Arena não, né? Na Arena Palmeiras. Allianz Parque, Allianz, do jeito que você preferir. Esse jogo é jogo para o Palmeiras fazer 3 pontos fácil. O Ceará briga também na parte de baixo da classificação. O Flamengo agora, né, ganha um fôlego aí no final, ainda mais com o Flamengo empatando na última rodada. Então, assim, como nós já vimos, né, o Palmeiras goleou o CSA no campeonato, não goleou o Avaí também pela forte chuva que caiu, mas esses times de baixo, embora eles dão trabalho, é jogos que você tem que conquistar os 3 pontos. Por exemplo, ontem o Flamengo não conseguiu os 3 pontos contra o Goiás. Então, se o Palmeiras conseguir, melhor para ele, para continuar atrás. Em uma das entrevistas do Felipe Melo ainda no campeonato, questionado sobre o título brasileiro, ele falou, o Palmeiras tem que fazer a parte dele. É fazer 3 em 3 pontos e no final do campeonato, se o Flamengo derrapar, o Palmeiras está ali atrás e pode até passar. Então, um jogo de 3 pontos para o Palmeiras. E você, Matheus, vai ser um jogo fácil para o Palmeiras? Olhando os últimos jogos do Ceará, vem muito em baixa. O time não ganha faz um tempinho. E o Palmeiras, igual ele disse, que para quem quer ser campeão, os 3 pontos... Tem que ser certo essa rodada. Certo. Esse é o jogo que não pode perder pontos, né? Lembrando que no primeiro turno ficou empatado esse jogo, né? Lá no Ceará. Né? O Ceará vem de vitória contra o Fluminense, só que assim, detalhe, né? A situação do Fluminense não é nada das melhores, tá, né? Tá bem então... parecida. Foi quase um jogo ali de vida ou morte, né? Todos sim. Ainda no sábado, às 19 horas também, o clássico carioca Fluminense e Vasco. Aí vai ser no Maracanã. Outro bom jogo, né? Um jogo de... Fluminense e Vasco, que terá arbitragem de Rafael Claus de Santa Bárbara do Oeste. O Claus já apitou o clássico lá no Rio de Janeiro. Um grande jogo, mas... Ó, é obrigação do Fluminense vencer, viu? O Fluminense entrou na zona do rebaixamento nessa última rodada, mas o Vasco também é um time encardido. Vai ser um grande clássico lá no Rio. Mas, embora seja obrigação o Fluminense vencer, eu acredito que o Vasco vai surpreender e vença no Maracanã. E você, Matheus, tá bem? Rapaz, essa fica em cima do muro, pra mim dá empate. Olha, e só lembrando ao Fluminense que a Portuguesa não tá disputando o Campeonato Brasileiro esse ano. É verdade. Então tem que acordar, abrir o olho, porque senão vai cair. Dessa vez cai. Série B é logo ali, hein? Série B é logo ali. Eu também acho que o Vasco vai ganhar o jogo. Vai ganhar o jogo e pode ter, surpresa, de repente, um goleiro do Vasco na rodada. Não sei, a gente vai analisar depois certinho aqui. Ainda no sábado, às 9 horas, na Arena Condá, Chapecoense e São Paulo. O jogo aí... crucial para a Chape, que está pensando em escapar, né, tirar qualquer possibilidade de rebaixamento, mas pega o São Paulo que vem de derrota. Crucial para a Chapecoense, mas também crucial para o São Paulo, né? Porque a briga ali pelo G6, né, nem o G4, o G6, ela é muito grande, as diferenças são muito poucas. Então, se você vacilar na rodada, você perde posições. Exemplo, o Corinthians estava em na quarta colocação. Hoje, se não me falha a memória, é o 8º colocado, caiu 4 posições. Então, para as duas equipes é obrigação a vitória.
Eu acho que vai dar empate. Aí vamos lá aqui, ó. E você? Ah, olhando a situação da Chapecoense, que respira por aparelhos ainda, e o São Paulo brigando pela Libertadores, creio que o São Paulo tem um pouquinho de vantagem e creio que o São Paulo ganha. Tá, vamos aqui às participações então, a galera tá chegando. Ó, o João Rossi, vou escalar Galhardo contra o rival. Tá aí. Eita! Corajoso, né? O Galhardo vem bem embaixo, né? O Cazu, boa tarde, pessoal. Um abraço pro Cazu que tá nos assistindo, sempre acompanha. O Boraski, Ione Gonzalez vai imitar. Nicão e mais 10. Olha aí, vamos pensar, vamos ver o Boraski. Ele costuma dar umas dicas boas, né? Mas essa última dada também. Ele sempre acerta, né? É, então... está largo, né? Diríamos assim. Ó, João Rossi, domingo é Cleison e mais 10. Ele falou aqui, ó, mais de 10 embaixo da linha do gol. É, João tá Rossi. Apostando no Flamengo aí, hein? Goleada. Aí, ó, tem mais aqui, o Luiz Boraski participando também, ó. Qual dos grandes vai cair, galera? Cruzeiro, Botafogo ou Fluminense? Um deles cai. Luiz Roberto Boraski, né? A mãe de nada do Cartola. Olha... respondendo a pergunta aí, minha opinião, se fosse para avaliar hoje, quem cairia era o Fluminense, viu? Não tenho dúvidas disso. Eu acho que ele tá devendo, né? Tá devendo isso, o Fluminense, né? O pessoal hoje tá nessa campanha, tá? Exato, o Cruzeiro venceu, só que o Abel Braga meteu a boca nos caras lá, viu? Venceu, mas não convenceu não o futebol do Cruzeiro. Tá bem abaixo, né? O Cruzeiro enfrenta aí esse mau momento, tanto dentro de campo quanto fora, né? Com problemas, né? Que já foram divulgados aí em todos os jornais, né? Sim. Então tem que acordar, porque se o clube cair já é mais um problema, já é mais, né, envolve tudo. Então tá na hora de começar a vencer o Cruzeiro. Tem um bom time, né, no papel, tem um excelente time. Infelizmente não conseguiu oferecer os resultados. E no domingo, às 4 da tarde, o grande clássico, né? O clássico das maiores torcidas do Brasil, Flamengo e Corinthians. E esse jogo, hein? O clássico das multidões, Flamengo e Corinthians. Flamengo desfalcado. Corinthians, acabei de ver que ele vai colocar Ramiro e Pedrinho como meias. Não sei o que deve estar pensando o Fábio Carilli. Meus amigos informaram aqui também que Gabigol não joga. O César, que foi expulso, também não joga. Diego machucado, o terceiro goleiro do Flamengo que vai pro gol. Que é da base, se eu não me engano. Que é da base. Mas como nós estávamos conversando aqui em off, né? O elenco do Flamengo é muito forte, né? O Gabigol, embora faça falta, mas tem o Vitinho que substitui ele sempre que entra, entra muito bem. Eu acredito uma vitória rubro-negra. A princípio, até pensava numa goleada, mas agora com todos esses desfalques, esses detalhes, acredito numa vitória simples do Flamengo, 2-0, 2-1. Pra você, Matheus, você acha que o Flamengo também vence a partida? Tem dificuldade? Tem tudo pro Flamengo ganhar, mas tô achando que o Corinthians vai querer ajudar o Palmeiras essa rodada. Será que o Corinthians vai querer ajudar o Palmeiras? Eita, hein? Isso aí vai ser inédito, né? Eu lembro um jogo que o Palmeiras estava caindo pra Série B e o Santos jogava no mesmo horário. Contra e se o Santos, contra o Vitória, se o Santos vencesse, o Palmeiras não caía pra Série B. Saiu o gol do Santos, rapaz, a torcida do Palmeiras vibrava no estádio como se fosse gol do Palmeiras. Essas horas o que importa é o seu time. Se o outro que é rival vai te ajudar, não tem problema. O importante é o seu time. Então será que tem comemoração de Palmeiras com gol do Corinthians? O Palmeiras vai estar ali torcendo por mais um tropeço do Flamengo. Pode ter certeza. Vamos lá, ainda agora no domingo, só que às 18 horas, outro clássico, Grenal. Na arena do Grêmio, olha, o Grêmio depois da Libertadores, né, depois daquele vexame todo, começou a se recuperar, já passou o Internacional e agora quer distanciar, quer chegar lá em cima. Vem de goleada, ganhou do Vasco 3-1, o Internacional empatou com o Atlético do Paraná 1-1. O Grêmio, na minha opinião, tem um elenco um pouco mais forte, um pouco mais avançado, joga em casa, o fator casa ajuda muito também a equipe do Grêmio. Foi campeão em cima do Internacional já esse ano lá no campeonato lá do Gaúcho. E eu acredito mais uma vez que o Grêmio vai vencer o Internacional. Vai manter o favoritismo. O Grêmio que vem se vingando depois da derrota 5-0 pro Flamengo, vem se vingando dos outros cariocas, né? Foi 6-1 no Botafogo somados no Botafogo e no Vasco. Acredito que o Grêmio ganhe fácil, apesar que sempre dá umas tretas no jogo, né? Mas eu creio que ganhe sim. A rivalidade. Eu achei que quem ia apitar o jogo aí era o Fortão lá, o Daronco, mas não é ele. Vai apitar o careca lá, o Jean-Pierre. O Vin Diesel? É, esse cidadão mesmo.
É, bem conturbada as últimas arbitragens dele também, é, né? É, tem que ter uma arbitragem boa. O Luxemburgo ficou na bronca no jogo do Vasco com ele, né, no o gol. O Klaus era bom, mas o Klaus tá lá no Clássico Carioca, né? Então... Vasco, né? Bom, e é isso aí, ó. Grêmio Internacional, a gente sabe que é um clássico com repleto de rivalidade. É. Eu acredito também que o Grêmio vença essa partida, vai ser um jogo bastante disputado. E o Grêmio tá nessa ascensão, então os times que estão à frente dele tem que começar também a vencer, porque senão ele vai passar aí. Vai passar mesmo porque tá chegando com tudo. Agora quer limpar a imagem depois daquela vergonha da Libertadores, né? Na derrota. Não foi perder pro Flamengo, mas pelo jeito que foi a derrota, né? Acho que foi. O torcedor gremista foi dolorido tomar aquela goleada do Flamengo. É, tira de lição também, né? Porque. Sim. Existia também toda aquela conversa, né? Jorge Jesus, Flamengo é o melhor time do Brasil. Renato dizia que era o dele, o Grêmio. Sim. E o último jogo comprovou. Hoje quem é o melhor do Brasil é líder do Brasileirão. Está na final da Libertadores. Então é para firmar os pés do Grêmio no chão. Calma, o time é bom, sim. O Grêmio tem um elenco muito bom. Só que também não é por aí, não. Abrindo essas linhas, achando também que é o melhor de todos. Mas é, o Grêmio tira como lição. E vem forte aí para a próxima temporada e os jogos finais do Brasileirão. Tá, vamos aqui, o pessoal que está participando, né? Jorge, eu tenho uma pergunta para vocês interessante também, quero ver se vocês vão saber responder. Stephanie Jean, Flusão não cai, porque os advogados já estão trabalhando duro para não deixar cair. Boa! O Silvio Máximo Cruz, fala cartoleiros, alô amantes de futebol, Arrascaeta... Mestre Buja, ô Jaca, mestre Buja. Diz que o Arrascaeta amigo do Jaca. Acabou com o Cartola. Mestre Buja, segundo Eduardo Coelho Fofão. Tá, então, galera, continua participando, vai mandando aí dicas de escalação. Uma pergunta pra vocês. É, saiu na internet o pessoal comentando a respeito do Flamengo e disse que com esse time, até o Abel Braga, qualquer outro treinador, faria o Flamengo estar na liderança e ganhando e na final da Libertadores. Você concorda? Não. Você acha que é o elenco e não tem nada a ver com o treinador? Não, discordo porque o Abel chegou a pegar esse time do Flamengo. É, eu também. Ele era o técnico do Flamengo. E o Flamengo não tinha um elenco jogo, tão né? esmão, não tinha um padrão de jogo, não fazia, não apresentava um bom futebol. E por esse motivo o Abel acabou caindo. Em seguida chega o Jorge Jesus com um estilo totalmente diferente, um técnico de fora, com outros pensamentos, um técnico muito responsável. Eu fiquei sabendo, olha o que eu fiquei sabendo de Jorge Jesus. Ele cumprimenta os jogadores do Flamengo dando um beijo no rosto. Mas ele dá um beijo no rosto, claro que em sinal de respeito, mas ele dá um beijo no rosto do atleta para sentir se os jogadores do Flamengo estão alcoolizados. Se na noite anterior tomaram, né, bebidas alcoólicas. Ou seja, ele é um cara muito responsável. Ele é um cara que tem o time nas suas mãos. Ele é muito de conversar, de ser um paizão verdadeiramente no elenco. Então o Jorge Jesus é um técnico totalmente diferente. É claro que o elenco do Flamengo é forte, mas era forte nas mãos do Abel quanto na mão do Jorge Jesus. Mas o estilo, o padrão de jogo do Jorge Jesus é um bom técnico e não é à toa que o Flamengo está na final da Libertadores e também chegando aí, quem sabe, para o título do Brasileirão. Então eu não acredito nisso aí, não. E você, Matheus? Olha, eu acredito que se desse esse time na mão do Carilli era 1x0, 0x0 todo jogo. Não ia funcionar o ataque do Flamengo. Então, boa! Tá, eu também concordo, acho que boa. O Jorge Jesus tem total comando do time, o pessoal fechou com ele, sabe da importância, ele é aquele cara enérgico, né, o tempo inteiro no campo, cobra muito disso, não tem descanso. Vamos jogar, vamos ganhar tudo que a gente disputar. E agradou a torcida, né? Sim, todo jogo a torcida. Onde o Flamengo joga, o pessoal grita, mister, enaltece o trabalho dele. Acho que faltava isso aqui no futebol brasileiro. O pessoal, sim, às vezes, fica um pouco... Ah, quem vai trazer um técnico de fora? No Brasil tem tanto. Mas acho que faltava um pouco isso aí. Sampaoli, ele, o próprio Jesus. Então, os caras começam meio que querer queimar a imagem desse técnico de fora, mas tá fazendo aí a diferença e não é pouco, não. E é legal que ele chama a atenção dos jogadores, ele chama duro mesmo. Sim. E ele tem o respeito dos jogadores. Sim, os jogadores não é levantam contra, né, ele, não. E mas é um bom técnico o Jorge Jesus. Tá, então vamos lá, continuando com a rodada. No domingo, às 18 horas, Atlético Paranaense e CSA na Arena da Baixada. Um jogo... O Atlético meio oscilando, né? E o Atlético não briga por nada no Brasileirão, porque já foi campeão da Copa do Brasil, já tem vaga garantida na Libertadores. Mas assim, o time do Atlético é mais forte, né? O CSA fez um jogo bom contra o Flamengo, em seguida venceu o Corinthians, vem empolgado para a partida. Mas eu acredito ainda que o Atlético jogando na Arena da Baixada é superior. E aí?
Goleada? Concordo, é. Tendência é goleada. Mas tá bom, o Atlético Paranaense que só está cumprindo tabela no campeonato, pega o CSA que vai tentar não cair. É difícil, mas pode ser que consiga. Mas mesmo assim, o Atlético Paranaense deve passar fácil. Tá lá, ainda também no domingo às 7 horas, Cruzeiro e Bahia, outro jogo complicado aí, né? Mas se o Cruzeiro quer permanecer na Série A, é obrigação ganhar. Joga em casa, o Bahia é forte também, um time forte, eu acho um time forte. Mas, assim, o elenco que o Cruzeiro tem, brigando por permanência, com um técnico que também não é um técnico ruim, o Abel Braga é um bom técnico, é obrigação da vitória. Acredito também que o Cruzeiro faça um bom jogo, né, não apresente o futebol que apresentou ontem contra o Botafogo no Rio de Janeiro, e vença, leve os 3 pontos, e não acho que o Cruzeiro é o time que vai cair. Cruzeiro, também? Tem tudo para o Cruzeiro ganhar, o Bahia vem de uns resultados bem ruins. O Cruzeiro, com a força do Mineirão, os ingressos, se não me engano, tá mais barato para essa rodada, para encher o Mineirão. Tem que buscar alternativas, né? Deve estar Cruzeiro. Ontem eu também acho que o Cruzeiro ganha. Ontem o Bahia achou que ia empatar com o Santos ontem, o VAR acabou com a graça do Bahia. Saiu gol aos 42 do segundo tempo, se não me falha a memória, e todo mundo gritou gol, comemorou, depois o VAR anulou, cara. Olha o Bahia, a situação do Bahia. Rendimento outro, né, foi contra o Santos, e o Santos que enfrenta o Botafogo no sábado, no domingo às 7 horas também, na Vila Belmiro. Acho que o Santos tem tudo para vencer, né? O Botafogo também não... Tem tudo para vencer, mas eu vou falar para você uma coisa que eu penso sobre o Santos. O trabalho do Jorge Sampaoli me colocou em dúvida, viu, pro ano que vem. Não sei se é o técnico ideal, né? É Sim. assim, no começo fazia um bom trabalho, mas acabou perdendo o elenco, viu? Acabou entrando em conflito, inclusive ontem ele discutia com alguns torcedores do Santos na Vila Belmiro. Então, assim, pro ano que vem... Não sei se é o técnico ideal para buscar Libertadores, título brasileiro, os mais importantes. Esse jogo, Vila Belmiro, para quem quer vaga na Libertadores, também tem que vencer. 1-0, não tem problema. O importante é os 3 pontos, como aconteceu ontem. Esquece o futebol bonito. Exatamente. Mas, assim, o Botafogo também precisa vencer. Jogo duro, parada dura, eu acho que vai dar empate. Não deixa de ser um clássico, né? Sim. Você, Matheus? Eu acredito que o Botafogo vai jogar para não perder. Mas Exato. O Santos ganha. Pode ser que seja difícil, porque eu creio que o Botafogo joga retrancado, mas o Santos ganha. Minha opinião, sinceramente, é a respeito do Santos. Eu acho que o Vanderlei não é banco nesse time. O Everson tem qualidade, mas o Vanderlei, pra mim, é o goleiro do Santos. Acho que muitos torcedores estão vendo isso. Essa história, o goleiro tem que saber jogar com o pé, o goleiro tem que saber jogar com as mãos. Exato, exatamente. É essa história. Até porque goleiro, né? Eu nem lembrava do Vanderlei. Tem umas jogadas esquisitas aí que os goleiros começam. Inclusive, tem um goleiro essa semana que quebrou eu na narração, viu? Não vou falar o que eu falei na transmissão, mas eu falei uma coisa que eu não poderia falar. Mas, enfim, eu também acredito que o goleiro titular é o Vanderlei. Tá, vamos lá, agora para encerrar, no domingo às 7h30, Goiás e Avaí, outro bom jogo no Serra Dourada, Goiás que fez frente ao Flamengo, não deixou o Flamengo vencer na rodada, e agora joga em casa, diante do seu torcedor, um jogo crucial para o Goiás e subindo, né? Alô, torcedor do Cartola, hein? Michael vai imitar essa rodada, goleada do Goiás, Michael. Goiás vence é fácil, né? A equipe do Avaí, é goleada, esse jogo não tem nem o que falar, é o Goiás vencendo e vencendo muito bem. Vamos lá, então você também acha que o Goiás vence? Goiás, 2 gols do Michael. Olha aí. Vamos começar então as escalações. Começar aí pelo goleiro. Tem a dica? Quer começar com o goleiro? Deixa com ele lá. Porque você quer... Goleiro? É. Olha lá, tem alguns nomes importantes. O goleiro tá difícil essa rodada, hein? Eu falei que acho que o Vasco vence o Fluminense, né? Eu acho que uma boa opção seria o goleiro do Vasco, Fernando Miguel também. Não sei se vocês compartilham disso. Outros falaram do Muriel, que também é um outro do Fluminense. Se você pensar em que o Fluminense possa vir a vencer o jogo, uma grande chance. Vamos lá. Eu já não apostaria no Clássico Carioca. Acho que vai ser um jogo muito vamos lá. Eu colocaria o goleiro do Grêmio. Paulo Vitor. Embora o Grêmio jogue em casa, sendo um Grenal, o Internacional tende também a ir para cima. É obrigação do Grêmio vencer, né? Porque... Pro torcedor, você pode ter vencido o último jogo por 3-1, mas se perde um Grenal
contra o seu maior rival, é. Aí vem o pensamento lá do jogo do 5x0, aí cai toda a pressão de novo. Então a obrigação do Grêmio vencer. O Paulo Vitor também acho que vai trabalhar bem no Grenal. E ele foi muito contestado, né? Chegaram a pedir a saída dele, né? É verdade. Do Grêmio. Paulo Vitor, que teve carreira no Flamengo, agora tá lá na coisa. Lateral direito. É uma opção? Pode mandar aí, Matheus. Pra lateral, eu vou de Felipe Luiz, visando bastante roubada de bola. Creio que o Corinthians vai jogar bem atrás, vai fazer bem parecido que fez na Copa do Brasil ano passado. Vai jogar para não perder. E como o Corinthians vai atacar pouco, então eu creio que vai roubar bastante bola. O Felipe Luiz vai fazer alguns pontos. Tá, então, concordo também. Quer passar aí as participações? Você lê esse comentário aqui? Lê aí. Não, ele insiste, eu não sei ainda quem que é essa Erika que trabalha aqui. Ele fala que tem uma Erika que traz salgado. Manda também um beijo pra Erika, a menina que traz doces para a Márcia. Eu não sei quem que é, Luiz. Eu só vejo o Jaca Leão aqui todo dia, então não sei, será que é outro nome? O Cazu, manda um abraço pro Cazu. É, um abraço pro Cazu lá de Nova Odessa, sempre acompanhando, um abraço pra ele. Legal. A Heloísa. É, já passei ela, é minha irmã, lá do Paraná. A irmã do Marcelo China. Olha, uma outra opção pra mim nessa rodada, pra lateral, seria aí a Marcos Rocha, pra ele ter ido bem na última rodada, feito 11 pontos. Acredito que é um lateral que apoia bastante, né? Só que ele é meio caro, né? Vamos ver se vai sobrar uma grana lá na frente pra gente. Zagueiros. Iniciamos aqui o primeiro zagueiro. Quem começa? Zagueiros. Vamos de Jorge Santos. Vamos? Ah, o Jorge é na lateral. Tá lá na lateral? Ô, Juju, você quebrou eu aqui, hein, cara? Vamos lá, então. Zagueiro, cara. Isso. Passando aí. Tem ele também, se preferir, não sei se tá mais fácil pra você. Olha lá. Eu iria de apostar no Flamengo, mas não sei não, viu? Palmeiras, Pablo Mari, Gustavo. Tá complicado, né? Os jogos estão bem. Essa rodada é cheia de clássico, hein? Isso. Caramba! Vamos de. E agora? Vocês podem dar um auxílio aí também, né, zagueiros? Quem vocês. Ó, tem o Atlético Paranaense, creio que não toma gol. Atlético? É. O Léo Pereira? Uma boa. É, o Léo Pereira contra o CSA, né? Contra o CSA, e ele também costuma deixar uns golzinhos. Então vamos de Léo Pereira. Aí. Vamos, segunda opção de zagueiro? Pode mandar. A segunda opção, vou em sua homenagem. Rafael Vaz. Rafael Vaz, eu gosto de escalar o Rafael Vaz, cara. O Rafael Vaz é um zagueiro que não decepciona. Toda vez que eu escalei ele foi bem. Então, agora o Matheus escalou, eu acredito também que ele vá bem. Rafael Vaz, zagueiro, que não fique no Goiás, na minha opinião, no próximo ano, não, hein? Tem futebol pra jogar em time grande. Não será? Que o Goiás não seja grande. Mas... será? Tô explicando, né? Ele já jogou no Flamengo, né? Ele acabou sendo vendido, voltando pro Goiás, tá confusão. Meio campo começando, então, vamos lá. Eu vou seguir a dica do Luiz Roberto Moraes, que eu vou de Nicão. Primeira opção aí, Nicão. Tá meio carinho, né? Mas eu acho que é uma boa opção. Nicão costuma deixar uns golzinhos aí. Agora é a sua vez, né? Vamos lá. Vamos colocar o meia do Flamengo aqui. Vamos de... Tem o Everton e o Arrascaeta. Arrascaeta? Arrascaeta é caro, né? Eu vou quebrar. Vamos de Everton. Everton Ribeiro. Everton Ribeiro, então, tá lá. Mais uma opção. Costuma, geralmente, quando eu colocar o Arrascaeta, geralmente o Everton costuma imitar mesmo. Você escola o Arrascaeta, mas o Everton vai lá dar um passo e faz um gol. É, o conjunto, né? O elenco, o time do Flamengo é muito forte. Um ajuda o outro. Então, vale apostar no time do Flamengo. Você, Matheus? Porque não tem muita opção de zagueiro, meio de campo já está bastante recheado. Nossa, tem bastante, né? Tem o Carlos Sanches, tem o Léo Senna do Goiás, mas eu vou com o Gustavo Scarpa. Gustavo Scarpa do Palmeiras, está aí. É defensor de pênalti também. É, o Gustavo fez gol na última rodada, hein? Ele é bom jogador também, o Gustavo Scarpa. Então, vamos lá, deixa eu só me localizar aqui, mudar a formação, né? Começar com os atacantes, então, aí. Essa rodada também, atacante, é complicado, ó. É complicado, hein? Mas eu vou postar um cara aqui, velho. Eu acho que essa rodada tem chance de fazer gol de novo. Fez na última, o empate contra o Inter. Eu vou de Rony. Tá, eu vou de Michael, Goiás. Michael, Goiás? Então o já... O fica por conta do Matheus lá. Já foi bem. E o meu vai em homenagem ao Boraski.
Olha aí. Dudu. Dudu. Ele gosta do Dudu, ele já vai embora. Ele tem um amor platônico pelo Dudu. Ninguém colocou atacante no Grenal, no Carioca. Não. Vamos lá, treinador. Ah, o treinador tá aqui, ó. Mas eu tô doido pra colocar o Mister de novo, hein? Você, na última ele não foi tão bem, né? Ou o Renato Gaúcho, hein? E aí? Eu apostaria no Jorge Jesus. Jorge Jesus. Entre os dois. É. Acho que o Grenal é muito forte. Tem o técnico do Goiás, o Paulo Nunes também. É, então. E aí? Vamos de Thiago Nunes, o que você acha? Do Atlético? Manda alguém escolher aqui, ó. Eu sei que a galera tá. Vamos ver se o pessoal já mandou aí alguma coisa. Você tá assistindo a gente aí? Manda aí um técnico aí. Primeiro que mandar, né? Gomes, Jefferson. Primeiro que mandar aqui o capitão, o técnico a gente coloca. Tá. Então manda aí, galera. Manda aí. Vamos dar um abraço aqui já pro João Rossi, que mandou aqui o Jefferson do Goiás. A gente colocou outra opção, mas seria uma boa opção. O Goiás, que realmente essa rodada tem tudo para vencer. Um abraço pro Biel, Gabriel, que trabalha lá comigo. Saiu de férias agora, hein, Gabriel? Tá só na mamata, hein? Maravilha, abraço Diego, pra você. Diego William aqui também, a Débora Santana. Olha aí, um abraço. Nilson Cardoso, Fernando Jordano, todo mundo, Thiago Pimenta, galera aqui, hein? Tá acompanhando, né? Isso. Um abraço pra todo mundo, continue participando, galera. É isso aí. Silvio Máximo Cruz mandou aqui, ó, Thiago Nunes. Thiago Bora Nunes. Lá. Então vamos de Thiago Nunes, né? Já era uma que a gente até pensou, mas mandou a dica aí pra gente. E o capitão desse time, hein? Capitão. Tem dois mitos lá dentro, olha lá. Um já até olhou aqui, ó. Dudu, olha lá. Será que... Então vamos, Dudu de capitão. Então tá aí o nosso time escalado. Eu acho que não vai fazer menos de 100 pontos esse time aí, hein? Já tem uns 120 fácil. O João Rossi mandou o técnico do Goiás, né? A gente falou mas o primeiro, é uma boa aposta, né? Também, é uma boa aposta. Pode ser uma opção. Sim. Ney Franco tá indo bem lá. Então vamos passar o time aí, ó. Vocês querem ir falando? Vamos começando com o goleiro, Paulo Vitor do Grêmio. Lateral, Marcos Rocha. Felipe Luiz. Zagueiro, Léo Pereira. Outro zagueiro é o Rafael Vaz. No meio de campo, Nicão. Everton Ribeiro do Flamengo. E Gustavo Scarpa, Palmeiras. No ataque, Rony. Michael. E Dudu. Capitão e Palmeiras. O técnico, Thiago Nunes, tá aí. Time para você fazer 120 pontos, segundo o Matheus aqui, eu também acho que vai ser isso aí, mano. Se a gente fazer 120 isso, pontos hein? Aí. Rapaz. Né? Tá bom, hein? Tá. É umas a carta dele agora já não chega nem a ser tão importante. O importante é começar a subir nas ligas, porque vai chegar na reta final, os caras já vai disparando aí. Como eu falei, eu nem sei falar minha posição em algumas ligas, de tanto número que tem. Esse ano tá complicado. Bastante gente, né? Deixa eu só... Passou um aviso, né? A Rádio Brasil vai transmitir domingo. Eu não sei qual jogo. Opa, vamos transmitir Flamengo e Corinthians, o clássico das multidões. Domingo, às 15h30, professor Laércio Ramos, com a abertura da jornada esportiva. Depois, às 16h, eu narro ao lado de Eduardo Coelho Fofão. Teremos o PH nas reportagens e o Leandro Daniel na técnica. Domingo, 15h30. Fica o convite aí, hein? Jogão entre Flamengo e Corinthians, a M690 ou também no Facebook Rádio Brasil SBO. Então. Bom, obrigado, Matheus, mais uma vez pela sua presença. Sempre as ordens. É. Boa sorte para você na liga. Vitória, tá o Vitória venceu hoje. Ele veio de Vitória. Não sei se vocês repararam. Vitória. O pessoal fala que era Flamengo, né? Mas não, é Vitória. Veio de rubro-negro, Vitória. Valeu, Júlio, mais uma vez, tá? Ó, vai mitar, viu? O pessoal tá falando que a gente vai mitar. Abraço, obrigado pela dica. Com certeza vamos mitar, saudado. Valeu mais uma vez. Valeu, forte abraço, até a próxima. Muito obrigado pela sua companhia também. Todas as rodadas, né? A cada novo programa, né? Vocês todos. Vocês quem fazem o programa, né? Se não fosse vocês, não aconteceria. É isso aí, galera. Muito obrigado pela sua audiência. Continue participando aqui do Cartoleiro do Brasil. É super importante a participação de vocês. Queria agradecer o Jaca e também o Josué, que estão lá dentro na produção. Só para fechar... Eu já mandei, falei que eu mandei um beijo para a Erika, que é o vulgo Jaca Leão, tá? Vou ter que apresentar ela, que não é seu Luiz Borasco. Vai cozinhar, Luiz Borasco. Que hora ela vai participar aqui, ou aqui, ou ali, mas... Tá atrasando o almoço aí, a galera tá brava, vai lá. O Josué tá bravo aqui já. Valeu, galera, um abraço a todos. Falou. E até semana que vem com mais um Cartoleiros Brasil. Até...